E o 100% motor está aqui na 22ª FENATRAN. Adivinha onde nós estamos? Estamos aqui na Cumes. A Cumes, que você sabe, tem soluções de motor para o seu caminhão. Eu ainda sou da época que tinha lá aquele motor Detroit, viu, Bia? Uau. Fazia um barulho. Quanto mais barulho ele fazia, mais ele andava. E tinha também aquele motor Perkins, que depois virou Continental e até hoje está aí no mercado. Por que que eu tô contando essa historinha para vocês? Que antigamente, quem tinha 1519, Bia, tirava o motor original 1519 e colocava um motor Cummins. Olha que coisa que acontecia no mercado. E a Volkswagen, quando entrou no mercado de produção de caminhões, tirou o motor que estava lá originalmente no caminhão da empresa que ela adquiriu e colocou um motor Cummins. E essa parceria está até hoje, né, Bia? Sim, temos parceria com a Volkswagen até hoje. Só sai caminhão lá com motor Cummins? Não todos, mas temos uma parceria grande com a MAN, sim, a Volkswagen. Oh, deixa eu perguntar uma coisa aqui, Portugal. Andar junto com a Volkswagen não é fácil, não. Como é que é a sua linha de assistência técnica, fornecimento de peça? Você consegue acompanhar a Volkswagen nesse Brasilzão? Assim, a gente tem uma parceria de longos anos e a nossa ideia é dar o melhor suporte para o nosso cliente, através da rede concessionária deles e da nossa rede de distribuição. Por isso que é esse sucesso de vendas aí do caminhão e também um pós-venda para suportar os nossos clientes depois da venda do equipamento novo. É a experiência. Ô Bia, a Cummins, ela nasceu aonde? A Cummins tem a sede em Columbus, nos Estados Unidos. Ah, então ela é americana. É americana. Eu tive aqui há 2 anos, viu, Bia? E a gente estava, viu, Portugal, falando do controle de emissões que a Cummins estava lá nos Estados Unidos trabalhando para essa questão do ISO 14000, para que as emissões fossem as menores possíveis. A gente sabe, né, que o motor movido a diesel, principalmente aqui no Brasil, né, Portugal, o nosso diesel aqui tem muito enxofre, né, e ele causa uma poluição, ele tem aquela questão do particulado. Como é que está hoje? Faz 2 anos que eu estive aqui fazendo essa entrevista aqui na Cummins. Como é que está hoje a questão desse desenvolvimento, desse controle de emissão da Cummins? A Cummins tem um line-up completo de pós-tratamento, modular, já preparado para todos os níveis de emissão da América Latina. Então a gente tem o pós-tratamento certo, o produto certo, para o lugar certo e para o veículo certo. Desde Euro 4, Euro 5, Euro 6, nós já estamos trabalhando agora nos desenvolvimentos futuros e estamos preparados aí para entregar para o mercado o que cada mercado da América Latina precisa. Que bacana, né? Ô Paulo, mas e aí? Você tem assistência técnica para toda essa região aí da Cummins? Sim, nós temos distribuidores em toda a América Latina. Tanto distribuidores Cummins como parceiros das concessionárias dos fabricantes. Então a gente está hoje com a rede preparada para atender todos os nossos clientes em toda a região da América Latina. Que beleza, a Cummins está bem preparada. Bom, é uma empresa americana, né, com um conceito de desenvolvimento nota 10. Né. Vou perguntar para a Bia aqui, qual que é a sensação, o que que é a novidade que a Cummins está trazendo para a 22ª FENATRAN aqui do Brasil? A nossa novidade esse ano é o motor L, é Near Zero, é um motor movido a gás, pode ser movido também a biogás, gás natural, e a gente está trazendo esse motor aqui para a feira. A gente tem um line-up desde o 6.7 até o 8.9 e também o X12, que é um motor 12 litros, capaz de cobrir várias aplicações, diferentes tipos de veículo e emitir praticamente zero particulado. Que legal! É a revista e também a 100% Motor, a nossa página lá na internet,
Também você pode entrar no YouTube, tem mais de 600 vídeos, é só do setor automotivo, tá? Você, meu amigo, você, minha amiga, na 22ª FENATRAN, com a Bia e com o Portugal, aqui na Cummins. Muito obrigado, viu, Bia? Obrigada a você, vem pra Cummins. Obrigado. Obrigado. Vem pra Cummins, vem conhecer nosso stand. É a Cummins e a 100% motor na 22ª FENATRAN.